Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório para fazer a ronda na nossa ala mais obscura, a ala dos serial killers. E é com essa imagem que começamos a história de hoje. Esse coração está mumificado e preservado e com um buraquinho no meio. A perfuração foi feita por essa estaca ao lado, e quem o perfurou foi um padre. Sim, senhoras e senhores, estamos diante do coração de um vampiro. Hoje, ele está em exibição no Museu do Vampiro, no French Quarter, o bairro francês em Nova Orleans. E sua réplica foi leiloada no eBay por $5.000. O verdadeiro, por motivos óbvios, não pode sair de onde está. E vampiros existem, sejam eles de sangue ou de energia. E nos dois casos, causam um grande estrago por onde passam. Várias são as explicações encontradas para que um indivíduo pratique o vampirismo. Já falaram que pode ser doença, já falaram que pode ser, acreditem, ideologia de vida. E claro, a mais conhecida, maldição. Imaginem então como esse estrago aumenta quando acontecimentos em uma pequena cidade passam a ser chamados de surto de vampirismo. E foi mais ou menos isso. Assassinatos bem macabros começaram a acontecer no estado da Louisiana no ano de 1912. Os corpos eram encontrados em suas casas ou em becos, apresentando sinais de tortura, alguns desmembrados. E o mais chocante, sem uma gota de sangue no corpo ou ao redor dele. E cada vez mais cadáveres iam sendo encontrados com as mesmas características. Às vezes eram famílias inteiras, e ao total foram 40 crimes. Tinham um serial killer. Só que dessa vez a coisa era bem pior. O serial killer era um vampiro. E a polícia não sabia o que fazer, não tinham pistas, e estavam na Louisiana, a terra mágica do voodoo, das bruxas, fantasmas, pântanos assombrados e vampiros. E foi aí que dois personagens importantes e cruciais entraram no caso. Apavorados com cada vez mais corpos aparecendo, os moradores buscaram a ajuda do padre Henry Gent, que, por sua vez, pediu a ajuda do rugão voodoo Moses Amesham. E começou uma verdadeira caçada ao vampiro. As investigações começaram com os dois sacerdotes fazendo o mapeamento dos crimes. Por algum motivo, acompanhava a linha do trem. Então deduziram que o suspeito poderia ser um empregado da ferrovia. E conforme procuravam pelo assassino, foram encontrando pelo caminho seguidores, porque descobriram que estavam lidando com uma seita ritualística de bebedores de sangue, um clã de vampiros. E foram exterminando um a um desses seguidores. E foi assim que conseguiram a confirmação de que havia mesmo um vampiro líder. Seu nome? Auguste Delagrange.
E sabendo que estava sendo caçado, Auguste foi forçado a se esconder. Enquanto isso, os crimes tinham parado. E seguindo ainda o mapeamento, o padre e o Rogan passaram a ficar de tocaia em uma estação específica. E não demorou muitos dias para verem um homem muito estranho passando por ali. Um homem pálido, de aparência doente, que tinha manchas na roupa que pareciam ser de sangue. E aí o próximo passo seria segui-lo. Feito isso, chegaram a uma cabana isolada, quase dentro do pântano Bayou. Agora era só esperar a hora certa. Na noite seguinte, invadiram a cabana e Auguste estava dormindo. Parecia muito fraco, porque como estava há muito tempo se escondendo, não se alimentava e não ofereceu resistência alguma. Assim que abriu os olhos, encarou o padre, que lhe enterrou a estaca no peito. Seu coração foi arrancado e dissecado, para que as pessoas tivessem certeza de que o vampiro tinha sido mesmo eliminado e que estavam seguros, já que, obviamente, uma onda de pânico tinha tomado conta de tudo. Junto ao coração do vampiro, está também exposto no Museu do French Quarter o que restou do seu esqueleto. Já que, segundo a tradição, além de ter o coração arrancado, o vampiro teria de ser decapitado e ter seu corpo queimado, para que a maldição seja quebrada e que não haja maneira nenhuma dele retornar. Algumas pessoas acreditam que o clã de vampiros de Auguste de la Grande ainda exista e ainda ataque nas ruas de Nova Orleans. E logo eu volto para a gente abrir mais uma cela e ouvir as histórias desses monstros humanos. Ou não tão humanos assim. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.